moda quase sempre engraçada. Temos velhas aqui à roda para ouvirem uma moda quase sempre engraçada. Hoje me sinto com valor, mas pareço um pastor junto da minha manada. Hoje sinto ter valor, mas pareço um pastor junto da minha manada. Estou trabalhando em cerros para que seja bem aceite. Ao pé de dois bezerros, nenhum é de gado leite. Outra vez temos na feira e mais uma brincadeira, e velhas vamos contar. Outra vez estamos na feira, há velhas na brincadeira, e outra vez vamos cantar. Eu quando cheguei lá fora, ouvi logo naquela hora um bezerro a zoar. Porque quando cheguei lá fora, ouvi logo naquela hora o bezerro a zoar. O bezerro não era o meu, e eu pensei desta maneira: virei logo, era o Eliseu, tinha chegado da terceira. Quando as velhas cantamos a moda que apresentamos, às outras não se igualam. Quando as velhas cantamos a moda que apresentamos, às outras não se igualam. Mas há velho ciumento que fica muito atento quando em velhas se fala. Mas há velho ciumento que fica muito atento quando em velhas se fala. Há velhas no meio do povo lá do tempo do escudo. Se apanhar um frango novo, comem-lhe penas e tudo. Há uma velha que aposta que o Bruno Oliveira gosta do chouriço desta ilha. Há uma velha que aposta que o Bruno Oliveira gosta do chouriço desta ilha. A velha me veio contar que ele quando é para jantar aqui é uma maravilha. E uma velha foi contar aquilo é uma maravilha. O Bruno já dei por isso, é uma pessoa louca. Gosta muito de chouriço e não é para pôr na boca. Uma maneira que eu tenho que falar. Há uma velha de uma maneira que faz sempre a sua asneira, e eu agora vou contar. Quando punha a minha beira
feira, só falava na terceira, tinha muito que falar. E conversava à minha beira, do meu amigo terceira, tinha muito que falar. Essa velhinha era bela, eu fui-lhe dando a resposta, e era de mostrar-lhe que do amigo isso eu gosto. E tudo o que para a mesa vinha, a avó do Eliseu era gorda, pois comia muita surda. E tudo o que para a mesa vinha, carne assada com batatas, bifes com molho de natas e guisado de galinha. Carne assada com batatas, bifes com molho de natas e guisado de galinha. Mas para ficar consolada, embora não vos pareça, gostava de uma feijoada com chouriço de cabeça. Escolhidos, um é manco da perneira e
E o de galhos mais compridos veio da Guiné Terceira. Não deixe que o tempo apague as suas memórias e recordações. Contacte Videofaria. Captação e edição em vídeo, conversão de formatos vídeo de VHS para DVD e áudio de cassete e vinil para CD. Videofaria, empresa de audiovisual especializada na cobertura de eventos em suporte digital, casamentos, batizados, aniversários e outros momentos especiais. Videofaria, na Calheta de São Jorge, com o telemóvel 965-832-373. Videofaria, disponibilidade, qualidade e profissionalismo.